Oi, gente linda, tudo bem? Neste vídeo eu vou falar para vocês um pouco de Porto Alegre, porque neste mês completou um ano que a gente mora aqui em Porto Alegre. E eu vou só fazer um resumo dos lugares que eu já morei aqui no Brasil, só para vocês terem uma ideia com o que eu estou comparando Porto Alegre. Então, quando eu cheguei ao Brasil há mais de 7 anos, eu fui para Curitiba. Eu morei em Curitiba por mais ou menos 2 anos. Depois de Curitiba, fui para Itajaí, em Santa Catarina. Depois de Itajaí, fui para Guaíra, uma cidade minúscula no interior do Paraná. Tá, e agora há um ano a gente veio para Porto Alegre. E eu queria falar dessa cidade para vocês, da minha experiência aqui, das minhas impressões. Então vamos lá. Então, sinceramente, é a minha cidade preferida até agora. Por quê? Porque eu acho que o clima é bom. Sim, faz muito calor no verão. Ainda estamos passando por um calor aqui no mês de fevereiro. Então, os verões são bem quentes, mas tem todas as estações do ano aqui. Então, não é só quente o ano inteiro, não é só frio o ano inteiro. Então, as estações são bem definidas aqui. Eu gosto disso. Então você não se cansa de um tipo de tempo, tá? E eu acho também as pessoas bem amigáveis, pelo menos as pessoas que a gente teve contato aqui. De verdade, só conheci pessoa gentil, prestativa. Eu sei que muitas pessoas têm essa visão de Porto Alegre, que as pessoas são mais frias aqui, ou não sei porque é a capital, mas pelo menos a nossa experiência foi bem, bem positiva com o povo de Porto Alegre. E a comida é gostosa, tem muitos restaurantes aqui, restaurantes bons, cafés, bom, tem muito lugar para você sair para comer. E claro que tem shoppings, vários shoppings. O meu preferido é shopping Barra Sul, porque a gente está morando no sul de Porto Alegre, então na região sul. E pelo menos aqui eu sei que todas as regiões são diferentes. Eu pessoalmente adoro o sul. Tem tudo aqui, é uma região mais tranquila, tem muitos lugares bonitos para morar. E a minha parte preferida, as minhas duas partes preferidas dessa cidade são o fato que tem o rio Guaíba, e aqui também onde a gente mora, estamos a 5 minutos de pé da beira do rio. Parece uma praia, sabe? Tem um pouco de areia, tem água, as pessoas passeiam na frente, tem outros lugares para comer, beber. É muito gostoso. Mas também aqui, indo na direção do centro, tem umas partes muito, muito, mas assim, maravilhosas para você passear na beira rio. O mais conhecido é Gasômetro. Uau! Incrível. E se fala muito que as pessoas que são daqui mesmo falam que o pôr do sol de Porto Alegre é o mais bonito do Brasil. Se fala muito isso, né? E você acha que é um exagero, mas sinceramente, assim, os meus momentos de os momentos de ver pôr do sol mais incríveis para mim foram aqui em Porto Alegre. Toda vez que a gente vai lá na beira rio, perto de Gasômetro, sério,
uau, eu fico sem palavras. É, Porto Sol aqui, de verdade, é maravilhoso. Então, eu comecei a acreditar nessa história de ser o mais lindo do Brasil. É, pode ser de verdade. E também eu adoro os parques aqui. Então, em comparação a Curitiba também tem parques muito bonitos, né? E tem vários, mas a diferença é que aqui em Porto Alegre, o que me parece é que os parques aqui são mais parecidos com os parques europeus. Tem mais árvore, tem mais bastante sombra, então num dia bem quente você consegue ir para parque porque tem muita sombra no parque. E então o estilo dos parques para mim é mais europeu do que em Curitiba. Em Curitiba tudo não tem tanta árvore, não tem tanta sombra, daí são muito largos, muito grandes, parece mais tipo floresta. E aqui parecem parques de cidade mesmo. Para mim essa é a diferença. E também é muito bacana que na beira rio, também nos parques, tem vários quadros de futebol, voleibol, tênis. Então tem, e as pessoas também andam muito de bicicleta na cidade, na beira rio em particular, de patinete, de patins, correm, caminha. Então o pessoal daqui é bem esportivo, me parece, pelo menos gostam bastante de jogar esporte, se movimentar. Então eu gosto do pessoal daqui, eu gosto que parece que essa cidade é feita para pessoas, é feita para motivar as pessoas a se exercitarem. Então, de verdade, para mim, essa cidade é muito legal. Eu posso ficar aqui por um bom tempo. A gente é bem nômade, assim, então não sabemos exatamente quanto tempo a gente fica aqui, mas eu não tenho pressa para ir embora, então isso para mim já é uma boa coisa. E vou lá. E também outra coisa é que tem bastante coisa para fazer com crianças pequenas, e a gente visitou várias escolinhas aqui para meu filho de 2 anos no final do ano passado, e tem várias opções boas. A gente já escolheu a escolinha dele e ele já começou bem perto da nossa casa. Então as opções de escolas também são muito, muito boas, e tem vários lugares para você passear com o filho, filho pequeno. Então parabéns, parabéns. Se você é de Porto Alegre, você deveria ter bastante orgulho dessa cidade. Bom, é isso por este vídeo, espero que tenha gostado e até o próximo. Tchau, tchau.